Tô atrás de um GTR, caralho! Mano! Mano! Olha isso, mano! Mano do céu, o que tá acontecendo? Mano do céu, mano! Olha isso, vou bater nessa traseira! Mano, eu vou seguir ele! Tô atrás de um GTR, caralho! Mano! Mano! Olha isso, mano! Mano do céu, o que tá acontecendo? Mano do céu, mano! Olha isso, vou bater nessa traseira! Mano, eu vou seguir ele! Thank you.